Valeu, galera, estamos aqui com mais um vídeo no meu canal, depois de um tempinho aí. Agora eu vou estar postando o vídeo da Last Bus Transpúrbico 2022, pessoal, que está sendo um evento top demais. E vou mostrar uma das principais novidades para vocês, que é o novo Caio Millennium 5. Esse tá da hora, tá top. Vou entrar aqui, vou mostrar para vocês como que ele é. Só mostrar ele por fora primeiro. Tá meio apertado aqui, aí não tá dando pra mostrar muito bem. E pessoal, vamos entrar aqui no meu N5. Chassi Mercedes A500U. Calma, que ainda não é Euro 6, tá? Mas em breve será. Painelzão dele aí, top. As luzes todas em LED. O banco dele é bem maneiro essa textura do banco dele. Isso é cor, né? A régua do celular, tomada USB. Ele tá no padrão São Paulo, então ele tem portas de dois lados. Aqui, acho que seria onde teria a roleta. Já abre a porta. Aqui acho que o motorzão. Mercedes-Benz. Uma visão panorâmica do carro. Isso aí. Se gostou, deixe seu like. Obrigado por assistir. Valeu, falou e fui.